Hoje o vídeo vai ser com todo mundo junto e misturado. Né? É. Mais de uma tonelada de terra em um vídeo. Se o CT não caiu até hoje, não cai mais. Até peidei. Eu sou uma atleta wellness de 20 anos, mas tá tudo bem, tá tudo bem. Eu gosto muito de fazer. Já subiu o peso, Brutus? Já. Já conseguiu subir quantos quilos já? Eu tô com 65 já. Chegou aqui e tava com 61? 62? Não, eu tava com 65. Aí eu passei mal, fui pra 155. Mas já voltei o peso normal. Deixa eu te perguntar, irmão. Tipo, uma dica pro moleque que não tá visando estética. Ele só quer engordar, irmão. Tipo, ele é muito magro e só quer, tipo, mano, ganhar um peso ali. Tem um hack aí que você fala, que você pode dizer aí pra nós? Mano, ele vai ter que aumentar o carboidrato, né? Os macros de carboidrato. Mas porque... não tem aquele shake lá? Você falou um shake lendário aí. Tem um shake lendário lá de quase 2.000 calorias que é bruto, hein? Lendário, mano? Como é? Fala aí pra nós aí, irmão. É leite, é meio litro de leite, é 200 gramas de farinha láctea, 2 colheres de... Não é pasta de amendoim. É... Paçoquinha. Creme de avelã. Creme de avelã. É... Leite condensado, 50 gramas de leite condensado. Coisa boa, hein, mano? Pode tô gostando. Pode pôr Toddy. Chocolatado. É, chocolatado. É, pode pôr, depende, tem gente que não gosta, né, do... E o... E massa, duas... Hipercalórico. Hipercalórico. Caralho, esse aí é lendário, irmão. É. 10 quilos em uma semana. Não, é impossível só ter 2.000 calorias esse shake. Acho que chega a umas 2.000. Ô, louco, deve aí, ter muito mais, né? Se aparecer com 10 quilos a mais aqui, já tá... Metabolismo já tá como, já, do Brutus, ó. Só de pegar os equipamentos, nós já tá suando, o metabolismo do Brutus. Hoje é dia de levantamento terra, Braguinho. Por isso que eu tô animado, entendeu? Perguntou pra galera o que eles comeram já? É o Brutus, ele comeu duas paçoquinhas já. Já comi, fora as paçoquinhas, já comi 1,5 kg de comida. Pré-treino. Caraca, mano, que pré-treino. Arroz, carne, eu tendo que bater peso, então eu comi pão com frango e pão com pasta de amendoim. Ah, mas é. Se tudo der certo, vocês vão ver o que todo mundo comeu daqui a pouco. E o que você comeu, Ninja? Cara, eu comi tilápia e arroz. Leve. Um pouquinho, 300 e 500. É, mais 200 de fruta. Dá um quilinho de comida. Bom. Tá bom. Eu acho que você vai cortar essa parte, mas se nós fôssemos divertidamente, nós seríamos o foda-se. Tem que fazer 270 quilos de terra, só que com pausa no joelho, uma variação daí, no movimento. E ele já agachou. Chegou aqui, ele tinha que agachar, já agachou e vai pro terra agora com a gente. Já gravou, já enviou pro coach. Essa vez eu gravei antes. Você vai fazer hoje quantas repetições no teto? Tem... Se eu não me engano, são 3 ou 4 repetições com 270. Cara, a gente vai trabalhar com bastante carga, cada um com a sua técnica, né, do seu esporte. E conforme a gente for fazendo aí, vomitando um pouquinho, a gente vai mostrando qual que é a diferença de técnica para cada um, o que é importante cada um trabalhar. Né? É isso. É uma coisa importante, cada um está num período, né? O Cardoso está quase indo para o final da periodização para o Campeonato Mundial, né? É, o Ninja não tem uma periodização, ele está no treino dele, né? Seguindo o treino de bodybuilder. E eu estou começando a me preparar para um campeonato. Então, eu estou no início dessa preparação. Então, cada um está num tempo. Então, não tem essa de, eu vou fazer o mesmo peso que ele ou disputa de peso. Não é isso. É um treino mesmo, cada um na sua especialidade, né, modalidade, mas treinando junto aí, não vamos deixar o cara sozinho hoje. Então eu quero que vocês marquem a gente no levantamento de vocês, porque eu sempre vejo. Dou uma diquinha ali que você precisa melhorar e bora pra cima, cara. Isso. Vocês são de vidro, né? Dosezinha extra pro nosso pequeno gafanhoto hoje? Aqui. Ó, já falei, se vem treinar com os Darkness, tem que tomar o Évora, mano. É o ritual. É o ritual, peraí.
E quem que é o quarto elemento de hoje, Breguinho? Cara, eu acho que vocês não vão esperar por esse elemento, mas é um elemento surpresa que está ali se direcionando para cá. Total. Campeão de powerlifting. Eu sou uma atleta wellness de 20 anos, mas tá tudo bem. Eu gosto muito de fazer terra. Muito. Só, né? Quem vê, você acha que o pessoal não tem Instagram para ficar olhando para seus terras, não? Eu posto sempre. Você sempre fez terra? Como que foi sempre. Isso? Sempre. Na academia que eu treino, antes tinha uma parte de strong. Eu achava, tipo, muito, muito, muito da hora. Tanto que se eu não quisesse ser fisiculturista, eu acho que eu ia pra esse lado, porque eu acho muito legal. Aí eles saíram de lá, hoje em dia, mas eu sempre peguei aqueles ensinamentos que eu vi ali por eles. Pior que é dar trabalho, hein? E eu também acompanho esse cara que tem muito tempo. Acho que eu, desde o quê? 2018, 2019? Desde que eu era personal, não era conhecido, trabalhava... Comecei a trabalhar com atleta ali, passando minha metodologia um pouquinho esquisita. Ela já estava com a gente. Sim, né? Acompanhava. É isso. E como é de lei, o vídeo é da Darkness. Então, Évora. É isso. Todo mundo vai calibrar aqui. Eu não vou mastigar de novo, não. Vou tomar, sabe? Cada um do seu jeito. Seu método. Isso, brother. Todo mundo preparado? Vamos lá começar a aquecer, né? E pau no gato. Hoje o vídeo vai ser com todo mundo junto e misturado, né? Mais de uma tonelada de terra em um vídeo. Hoje é. Caraca, é isso mesmo. Mais de uma tonelada. Se somar aí a brincadeirinha, vambora. Se você não caiu até hoje, não cai mais. Faz uma pegada um pouquinho mais sumô, você vê que os pés dela são ligeiramente rodados para fora, ela ativa mais a parte de glúteo médio. E lembra que a gente sempre fala, pô, o quadril tem que sair baixo, blá, blá. Isso é para um terra quando a gente fala de carga. Quando a gente fala de tensão no glúteo, é mais interessante que o quadril saia um pouco mais alto, tá? Por causa das alavancas motoras. Então ela exige mais da parte do glúteo. Então é isso a diferença. Caralho, o card do dia foi feito já. Meu quadril eu tenho que ir encaixando, né, por causa da barriga. Eu abro mais a perna e eu tenho que ir encaixando. Com pouco peso ele não encaixa, tem que forçar. Mas pra ele é um pouco mais difícil, porque você é muito longilíneo também, né? Pode ver que a minha pegada é mais aberta que a deles, a perna fica mais aberta, é diferente. Mas é o que a gente tava falando, que eu falei com a Amandinha. Tipo, conforme você vai colocando uma carga mais próxima da sua de trabalho, todas as alavancas vão se encaixando melhor, entendeu? Pra quem tem costume de fazer, quando você coloca a carga ideal, aí que você se encaixa. Eu jurei que ele ia fazer um snatch. Um mortal pra trás. Sempre que a gente fala... É engraçado, mas é quando a gente fala de esporte de força, a gente tem que falar de potência. Então, treino de saída potente é muito importante para quem quer trabalhar com carga máxima, entendeu? Porque quando eu coloco 350 aqui, na minha cabeça tá igual. Só que vocês que estão olhando tá tipo... Tá ligado? Mas na minha cabeça... Dá suave para eu ir com mais uma placa, né? Qual que é o seu máximo aqui? Acho que uns 70 cada lado, vai. Porque ela faz mais reps. Ela faz pra hipertrofia, então tipo, o top set dela é 3 a 6 reps. Então ela... Eu treino também, depois daqui ainda vou treinar. Vamos fazer aquela de 7 lá, de 70. Vai subindo gradativo normal, do jeito que você faz. Se você estiver segura, sentindo vontade de fazer, a gente faz um pouquinho mais pesado. Com certeza estarei com vontade. We'll be right back.
geralmente, como a gente trabalha com muita milha, a gente vai fazendo... De 20 em 20, de 20, 20 em de cada 20. Lado. Então a gente vai fazendo umas 4, 5 preparatórias para chegar numa carga próxima da máxima, assim. Legal de trabalhar. Força, né? Dança do chão. Também. Daí a repetição também reduzida. Começa com um pouquinho mais, 5, 3, 2, 1. Daí vai de uma repetição até a top 7. Então, se a top 7 for tipo 5 repetições, eu vou subindo de uma repetição até chegar no top 7. Vamos supor que é 3 séries de 5 repetições, eu faço 3 de 5 com a carga máxima. Mas antes disso, eu vou só de uma repetição para o corpo ir pegando o padrão do movimento. Deixa eu ver. É isso. Só que aqui na normalmente, nas últimas minhas, não são tipo 3, 4 séries, né? É uma, duas, com um movimento. Então aí eu vou de um em um até chegar no até chegar no um. Até chegar no um. Eu já não treino específico para força. Eu treino forte, eu treino pesado, mas meu foco não é a carga, né? Então eu costumo fazer total aí umas 5 séries e 2 séries bem pesadas mesmo. Mas no total dá umas 5 séries. Tem menos espaço até finalizar, né? Se ele for baixo, se tiver um braço comprido, aí ferrou. Aí, mas geralmente é por alavanca, né? Então se o quadril ele fica um pouco mais distante da barra e um braço comprido, ele consegue gerar mais torque e tem menos movimento, tipo aqui, por exemplo. É. Então enquanto quem tem um braço normal ou um pouco mais curto vai terminar aqui em cima. A melhor vantagem do terra é o braço. E na verdade assim, por exemplo, num terra sumô, O que leva em consideração é o braço. Porque o cara vai abrir bem a perna, o braço dele, quanto maior for, melhor é. Né? Tem que aqui. Colocar 200 quilos vai dar um monte de costa pro maromba aí. Que eu acho que sobe 200 quilos. Tá de boa. Você tá fazendo sem cinto ainda. Eu não tenho o hábito de usar. Eu tinha muito antes, mas aí eu fui pegando tanto vicezinho que eu fui tirando e nunca mais quis usar. Mas dependendo de como for aqui, talvez a gente tente. Dependendo da carga, você vai precisa, vai, né? Usar. É importante por segurança também, né? Hoje em dia eu vejo muito, tipo, a mulherada sabendo fazer o bracing, tá ligado? Os caras, geralmente eles querem muita carga desde o começo, aí eles já começam a usar o cinto muito cedo e acabam não pegando esse costume de fazer bracing. Não, fora que às vezes até usa o cinto errado, né? Porque se você usar o cinturão e achar que só ele tá te protegendo e você não fizer o bracing junto, dá ruim, dá aquela dorzinha na lombar, enfim. Tipo, o cinturão, você precisa aprender desde o começo e tal a usar, e sem fazer o bracing, ele vai te ajudar. Só que chega um limite, que ele sozinho não dá conta. E se você não souber fazer o bracing por baixo do cinturão, aí é quando você vai arranjar um problema. É. Te esmaga. Você sabe fazer o bracing? Ah, bracing, faz só de tudo. O Bruno está no bracing ativado ali já. Bora começar a tremer tudo. 220 agora, é isso? 224. Vai rasgar. Dá pra ver que vai rasgar? Ou tá só o calo meio feio pra caramba? Não dá pra ver. Olha, tá começando a ficar bom. Começou a suar já. Mano, o Brutus é muito bom, né, velho? O Brutus, quando ele encaixa pra fazer o terreno, parece uma casa inteira, mano. Não parece? Acho que parece uma casa. Você é louco. Haja concreto nesse chão. Oi.
afundar esse negócio e ser demitido, ou ele vai ficar inteiro e nós vamos ter sucesso. É aquela velha história que o pessoal fala, né? Você é a média das 5 pessoas que você tá junto. Desculpa. Então é isso, cara. Então ande com quem te motiva, quem te leva a mais chegar perto dos seus objetivos. Não tem segredo. Né? Tem ação. Começa a fazer. Vai. Faz muita diferença, né? Tá motivada hoje? Nossa, demais. Ainda mais com um exercício que eu gosto muito. Se isso aqui um dia sair do meu treino, tipo assim, me dói até. Eu gosto muito de fazer terra, mesmo. Muito legal. Escutou? Já saiu uma vez, eu sei, eu lembro como que foi. Eu tava, era eu. Ele que sofre nessa parte da reclamação no vídeo. Aí a briga é em casa, né? Não, quando teve que tirar a cadeira extensora dela, então, pra campeonato, foi uma loucura também. Ó, rapaziada, eu vou ensinar um truque pra vocês aqui, pra vocês usarem na academia de vocês, que é você colocar uma anilha pequena embaixo da barra, você vai jogar a barra em cima dela e vai abrir esse vão. E nesse vão você consegue colocar a anilha com mais facilidade. Ajuda. Ou senão você pega com o braço só, rema e coloca a anilha. Calma aí, você tem um ninja, né? Não, calma aí. É, o ninja tá de brincadeira, né? Você rema com 120 quilos, pô. Isso, agora é top 7. O Bruce falou antes, eu agachei, antes do terra, eu fiz um agacho, foi 257, 4 repetições, com uma pausa de 1 segundo na paralela. E agora é 270, 3 repetições com uma pausa na saída, que a gente tinha comentado no começo do vídeo. É porque pelo percentual, então assim, se ele coloca lá o cálculo, 340 de agacho, e ele quer que eu faça 86%, então esse 86% sempre vai dar alguma quebra de número. Então assim, às vezes você consegue colocar um pouquinho mais, um pouquinho menos, caso não consiga, mas ele sempre pede para que siga o que está escrito ali, né? Porque se você colocar um pouco a mais em uma semana, pode prejudicar a próxima semana. Então assim, essa semana eu tenho um terra pesado e na semana que vem um agacho pesado. Então talvez esse terra pesado que eu fiz com 2, 3 quilos a mais possa me cobrar no meu agacho pesado da semana seguinte. Eu inverti pra não estourar. Curtiu? Deixa seu like agora. Bora, Vitor, vamos! Vamos! Yeah. Não, mas pô, legal você chegou aqui. Quando você chegou aqui como primeiro influenciador da Acne, você tava de um jeito. Você já tá se superando, cada gravação sim, que a gente tá sim. fazendo, você tá... É, eu tô conseguindo... eu mudei muito minha cabeça, cara. É um bagulho que eu tive que trabalhar, porque eu pensei em desistir. Foi bem difícil, assim, quando eu recebi a notícia que tava com esse negócio do coração, que eu tinha que diminuir os treinos, medicação. Isso me deu um efeito colateral de dor em junta, de dor corporal. Nem todo mundo entendeu, acha que é desculpa. Foi bem complicado. Mas Deus sabe o que faz, né? Então, uma renovação. Toda a minha vida está sendo renovada. Eu tô saindo do trabalho, troquei de patrocinador, tô mudando tudo. Então, para mim, é uma renovação. E a primeira pessoa que eu tô buscando vencer é eu mesmo. Então, hoje pra mim já é um ganho. Ainda não parei. Vou tentar me superar mais ainda. Só que é difícil. As pessoas acham que a gente, por ser atleta, por estar na mídia, a gente é um Superman, né? E não é assim. Então, eu agradeço a todo mundo que me ajudou, principalmente minha esposa. É foda. Então hoje pra mim aqui já é uma superação e eu vou continuar dando o meu melhor. E só agradecer a Darkness aí pela oportunidade. É
isso que é esporte, cara. É isso que é esporte. Quem acha que é só levantar peso, estética, não sabe o que a gente tá falando. É só viver um pouquinho que você entende. Agora, o segredo. Tempo ruim, o tempo inteiro. Deixa a tensão no braço, que nem você fez nesse, mas entra com mais agressividade com o quadril. Baixa o quadril e sobe. Não solta o ar quando você estiver embaixo ainda. Segura um pouco mais o ar. Deixa a barra começar a se mexer pra você soltar o ar. Vamos, cuidar a cabeça. Vamos. Muito peso, galera. Tá valendo. É isso. Foi? 183. 183, bom. Você manja o lance da cabeça? Deixa eu falar pra ele. Ela tinha pôs 2,5 de cada lado, deu 188. 188 já... Super superado do que eu faço, já tô muito feliz. Já. Redenção com peso, vamos, redenção, isso aí, bora. Tá em casa, vamos! Força! Sai, vamos! Fui no meu limite hoje. É isso. É isso, tá que bom, importa, mano. Pô, foi foda. Não, hoje todo mundo se superou, porque acho que, principalmente, acho que é isso que vai elevar o nível desse coletivo aqui, né? É, um puxa o outro, mano. É isso que é o objetivo aqui. Não é disputa, mano. É foda. E todo mundo sabe o trampo que é. É, mano, eu acho que é trabalhar em time, não é sozinho. Uhum. É, um levando o outro, um apoiando o outro, né? Sem disputa. É querer o bem do outro mesmo. Eu acho que é isso que a gente vai... Que eu tenho sentido e acho que é isso que vai levar a gente longe. Não interessa o esporte, interessa se você tá fazendo alguma coisa. Eu falo pra muita gente que... Meu, você não gosta de musculação, sei lá, procura dança. Alguma mano, coisa, sai de casa, tá ligado? Alguma coisa você acha? Sim, é muito bom mesmo. A galera, quando a gente fala porque a gente faz musculação, acha que a gente quer isso, né? Ah, não, vai... Não, mano. Vai, sei lá, dançar, vai fazer um spin, vai... Qualquer coisa. Isso é pra sua saúde. É bem pra você. Você não tá fazendo bem pra mim. É lógico, pra gente, por ser atleta, a gente fala, né, de marca e tal, mas hoje a minha missão é influenciar as pessoas a ter uma vida melhor, né? É chegar aí num exemplo de 62 anos, competindo, né, tendo uma vida boa, fazendo tudo que ele precisa, sem depender de ninguém, né? Então é isso que eu busco hoje. Eu acho que essa parceria que eu tô encontrando aqui vai me ajudar muito.
vamos. Boa. Bora, bora. Vamos. Bora, vamos. Bora, vamos, vai. Vamos, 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 vamos. Vamos. Aê. Até peidei. Eu achei que era strap, brother. Não, foi strap. Ah, foi mó alívio, né? 347, 346.8 para 3. Bom. Top demais. É isso, motivação. Tá bom. Mais um dia. Sem muita briga. Tranquilo. Trabalhando dentro da zona segura. Pessoal, um pouquinho de força hoje, levantamento pouquinho. De terra, um pouquinho, né? Cara, é muito da hora essa energia que o pessoal traz aqui, e a gente realmente consegue um puxando o outro, né, mano? Esse lance da motivação, é isso que é na pele, o que que é, né? Não, fora que eu fiquei muito feliz com a oportunidade, porque como eu falei no começo do vídeo, eu via desde pequenininha na academia a galera do Strong, tá? Aqui com eles foi muito incrível, eu gostei demais. Pensei que ela ia falar, eu via desde pequenininho o Instagram do Ninja. Mas também, você sabe, eu já falei, eu acompanho ele desde 2019, faz tempo. Mas você não tinha treinado agora com o Ninja. Não, mas a gente sempre conversava, né? É. Vamos uma vez, e nunca teve a oportunidade de fato, mas agora foi muito bom. É, meu terra ainda. É. Em breve a gente faz um treino completo. É bem, tá. E aí, Brutão, o que você achou de hoje aí, cara? Cara, assim, é o que eu falei, né? É, a motivação de treinar junto, a energia de treinar com a galera é totalmente diferente, né? A gente que treina às vezes sozinho, quando consegue treinar com alguém, com certeza a motivação é outra. Hoje a gente viu aí, eu consegui chegar na marca de 300 quilos. Não é a minha melhor marca, mas eu fiz o melhor que eu podia com o que eu tinha hoje, né? E é o que eu vou tentar me superar a cada treino. É, o Ninja tem me acompanhado aí, eu só tenho a agradecer. É isso. E a gente vê como a energia muda. A Amanda chegou aqui falando, ah, eu faço com 70 de cada lado. Né? No final do treino aí superou em mais de 20 quilos isso. Então a gente vê como a energia das pessoas estarem perto da gente, treinando com a gente, é só motivo. E a gente... As diquinhas valiosas que vocês deram, é bem diferente. Eles já têm bem mais experiência, né? Então tem pequenas dicas que fazem muita diferença. Você sabe que você tá no lugar certo quando, tipo, a vitória dos outros te motiva e além te traz alegria, certo? Sim. É, esse Cardoso também tem um papel fundamental, porque esse cara aqui, pô, tem... Você é o... Hoje é o maior levantamento terra júnior do Brasil. Isso. Então só de você estar aqui, a atmosfera já muda também. Que bom, fico feliz por isso. É muito bom porque o... Como o Bruce falou, hoje ele não conseguiu dar o máximo dele, mas foi o 100% dele hoje, né? E às vezes o nosso 100% hoje vale muito mais do que uma máxima mal feita. Então, assim, foi um 100% do dia de hoje e muito bem feito. É, e assim, é legal porque cada um, é o que eu falei, cada um tá no seu momento. E a gente tá vendo a preparação dele pro Mundial e como é importante você seguir o plano. Ele não saiu do plano em nenhum momento. Ele fez o que ele tinha que fazer, ele chegou, ele agachou, se preparou para vir treinar com a gente, fez o que ele tinha que fazer, né? E isso serve de exemplo para quem está querendo competir. Porque não é chegar e fazer de qualquer jeito, seja em qualquer esporte. É no bodybuilding, mano, você tem que seguir planejamento, né? Treino, dieta, a mesma coisa no powerlifting, no strong. Então, assim, é isso que a gente está querendo passar para as pessoas. Motivar que elas treinem, que elas se movimentem, seja no esporte que for, seja onde for, para que ela saia de casa, né? E cada vez se superar. E é uma coisa que é legal falar para a galera, é que a gente não vive na motivação, a gente vive na disciplina, né? Aqui a gente treina motivado, mas cada um treina sozinho, geralmente, e treina com um fonezinho de ouvido na disciplina. Você não quer treinar, você não quer fazer, mas tem que fazer porque é obrigatório, né?